8 de outubro, 17h30, domingo, estou aqui com o Vitor da nossa Defesa Civil para dar um comunicado a vocês pais. O Vitor passou durante o dia visitando as comunidades e vendo os danos causados pelas fortes chuvas e nos orientou a suspender amanhã, na segunda-feira, a aula em algumas localidades, por questão de segurança, né, Vitor? Perfeitamente. Optamos por suspender as aulas no CEI da Esplanada, no CEI da Linha Pasqualine, no CEI do Rio Acima. Além disso, nas escolas estadual da Esplanada Alaíde Tabalipa, na escola Cílio Serafim, na Vila Alvorada. Então, queridos pais dessas unidades, fiquem atentos. As gestoras já estão devidamente comunicadas e vocês fiquem atentos às nossas redes sociais, de todos os comunicados faremos por aqui para vocês. Porque o mais importante neste momento São preservar nossas vidas. preservar a vida das nossas crianças, que são os nossos tesouros.